passada, com batida pesada, passada, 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 com buzz, passada, pés na pista, passada, glória no GTA Online, cada dia uma história. Localizações, localizações diárias, entram sempre em ação, caçando os tesouros, sem perder a direção. No palco naufrágio, grande é o que me atrai. Com esse canal a diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa o like pra mim. Marcelo Tecno comando, nessa que eu vim. Compartilha esse vídeo, é só daquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar. Com batida pesada, parcela, pesada, pesada, cabeça, parcela, pede na pista, buscando a glória no GTA Online. Cada dia é uma história. Localizações, localizações diárias, eu tô sempre em ação. Caçando os tesouros sem perder a direção. No vão do naufrágio, grande é o que me atrai. Com esse canal a diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa o like pra mim. Marcelo Tecno comando, é nessa que eu vim. Compartilha esse vídeo, é só daquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar. Com batida pesada, parcela, pesada, pesada, cabeça, parcela, pede na pista, buscando a glória no GTA Online. Cada dia é uma história. Localizações, localizações diárias, eu tô sempre em ação. Caçando os tesouros sem perder a direção. No vão do naufrágio, grande é o que me atrai. Com esse canal a diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa o like pra mim. Marcelo Tecno comanda, nessa que eu vi. Compartilha esse vídeo, é só daquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar. No one followed you, right? That's the very latest. That's, black market only. No tax, no paperwork, no bullshit. Pesada, batida pesada, parcela, pesada, pesada, cabeça, parcela, pede na pista, buscando a glória no GTA Online. Cada dia é uma história. Localizações, localizações diárias, eu tô sempre em ação. Caçando os tesouros sem perder a direção. No vão do naufrágio, grande é o que me atrai. Com esse canal a diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa um like pra mim. Marcelo Tecno comando, é nessa que eu vim. Compartilha esse vídeo, é só daquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar.